Como surgiu o Niterói Digital? O Niterói Digital, ele foi concebido no âmbito de um grande planejamento estratégico que Niterói organizou com a participação de seus cidadãos de forma muito aberta, buscando envolver diferentes atores, diferentes pessoas que participam da sua cidade nas diferentes dimensões. O Niterói Digital, ele vem justamente com o eixo de reforçar a questão da inovação, a questão do uso das tecnologias, mas sempre com foco na melhoria de vida do cidadão, na geração de empregos e, naturalmente, na inclusão digital. Um dos seus grandes eixos é a inclusão digital. Quando a gente fala de inclusão digital, a gente sabe que o celular está na mão de todo mundo. Qual é a participação do governo nesse processo com o celular sendo essa ferramenta? O celular está nas mãos de todos, é verdade. Mas ainda nós temos setores em nossa cidade, sobretudo populações às vezes mais idosas, que não têm acesso às tecnologias digitais. E a gente sabe da importância também de trazer essas pessoas para o mundo digital. Então, nessa direção, nós implantamos vários equipamentos em diferentes bairros, que são centros de inclusão digital, são os telecentros, onde nós oferecemos cursos, nós oferecemos diferentes estratégias, sempre com foco na democratização desse acesso e na inclusão desses cidadãos. Muito se fala hoje da questão de um município ser uma cidade inteligente. O que falta para Niterói se transformar numa cidade inteligente? Olha, nós temos assim, desenvolvido vários planejamentos nesta direção, inclusive a discussão sobre a implantação em Niterói da Península da Inovação, que seria justamente um grande bairro onde algumas startups, empresas poderiam se instalar. Isso está em andamento, isso está em discussão. A participação também das universidades nesse planejamento, até porque Niterói tem várias universidades, né, no seu território, e elas contribuem sempre de forma muito produtiva com a gestão pública. Elas são chamadas a participar e a desenvolver ideias. Hoje, por exemplo, assim, um outro eixo que Niterói vem tomando é a questão de Niterói cidade do audiovisual. Naturalmente que isso tudo também carregado e assim impregnado de muita tecnologia, né? A tecnologia é o melhor caminho para que a administração pública possa de fato atender melhor o cidadão? Com certeza, porque com a tecnologia a gente agiliza não só a produção de dados, mas agiliza também o acesso dos cidadãos aos serviços. Então, por exemplo, na educação, isso é uma ferramenta, as ferramentas de comunicação digital, elas são preciosas, porque algo que o cidadão precisaria ir fazer uma requisição, ele manda simplesmente muitas vezes. E nós temos o Colab, que é uma grande plataforma de comunicação com a cidade, onde qualquer cidadão coloca a sua demanda e isso é encaminhado aos setores competentes e a gente busca também responder. Então, sem dúvida, eu acho que o caminho é esse e não a volta. Tecnologia, então, está no orçamento da cidade de Niterói, não como custo, mas como investimento? Com certeza, com certeza. Até porque a questão da tecnologia, a questão da inovação, elas não são, por exemplo, de âmbito restrito da Secretaria de Educação, Ciência e Tecnologia. Todas as secretarias, a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Urbanismo, a Secretaria de Participação Social, que hoje ela vem implementando até consultas à população, sempre em meio digital. Então, toda gestão pública se volta justamente para tirar melhor partido da tecnologia e assim poder estabelecer canais de comunicação com a cidade cada vez mais rápidos, ágeis e eficientes.